E aí, pessoal, aqui é o Devin. Vamos dar continuidade ao nosso detonado de Final Fantasy V. Antes de mais nada, deixa aquele like, inscreva no canal. Bom, depois de passarmos pela Torre da Forquilha, conseguimos a última classe Mímico. Porém, não há necessidade de usá-la. E aqui estamos com nossas habilidades e equipamentos. Beleza. Dito isso, deixa eu só dar mais uma olhada aqui. Olha o Sakura aí, pessoal. Magia Holy. E a magia Chama. E conseguimos, né? Na Torre da Forquilha. Todas as classes. Agora sim. Vamos para o objetivo de conseguir a terceira placa e a quarta placa também, ainda neste vídeo. Vamos fazer muitas coisas. Então, bora lá. Deixa eu olhar aqui, exatamente pela direita. Nessa fenda ali, né? Grande trincheira. Sempre esses caras, os gárgulas, os guardiões, né? Vou dar um fim neles rápido. Lembrando que derrotem os dois de uma vez, ou se derrotar apenas um, seja rápido com o outro. Senão ele volta e fica nesse loop aí, só estendendo a batalha. Valendo. Dá um finish logo. Pronto. Vamos entrar nessa bagaça. Uma está selada num lugar mais profundo que o fundo do oceano, protegida por uma chama. É a grande trincheira que esconde a terceira placa. Um lugar totalmente subterrâneo no fundo do oceano. Os inimigos daqui, pessoal, maioria você pode usar de cantar com a canção Requiem. Mas aqui vou usar a Tempestade da Syldra, que funciona também. E batalha ganha. Vejamos aqui embaixo. Uma técnica água. Do comando jogar. Deixa eu ver. Usa moldinho agora. Extremo real. O Odin tem dois ataques. Esse extremo real aí, que fatia os inimigos, e um outro que ele ataca com lança ou algo do tipo. Então é aleatório, né? Se não me engano. Jogo salvo. Tem esses interruptores nas paredes. Aqui não. Deixa eu usar aqui a magia flutuar para evitar danos causados pela lava no solo ali, né? Vamos! Só vou mostrar as batalhas interessantes, viu, pessoal? Para render o vídeo. Como de sempre, né? O Anel Fogo. Já temos 4, com esses 5, tá bom. Ou 6 que eu tenho. Beleza. Vamos passar ligeiro. Estou com flutuar, não causa dano. Outro baú aqui. Dente de dragão. Deixa eu mostrar essa batalha contra os Heiron. Eles também, por vezes, eles voltam à vida. Meio chatinho.
explosão cantar aqui, ó. Que resolve logo a parada. Essa armadura vestimenta miragem é muito boa. Pronto, olha só. Show! Vamos ver se não esqueço nada. Deixa eu ver. Um éter. Opa, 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 opa. Vou deixar essa batalha aí. Esses caras usam de condenar, pessoal. Quem não tem essa magia azul aí... E, aliás, não sei se eu mostrei. Falta pra gente a última magia azul. Eu poderia ter pego lá na Torre da Fênix. Fiquei de pegar, me desculpem. É a roleta. Magia azul roleta. Com os inimigos Belladonna. Nessa tradução aqui, né? Mas ainda nesse vídeo vamos consegui-la. E vamos completar tudo de uma vez. Pronto. Deixa eu colocar um sagrado aqui na Ferris. Estou dando mole aqui. Certo. Pode ser. Ok. Phoenix Down. Aqui não tem nada. Vamos seguir. Aqui tem uma pequena comunidade, ó. Lally Ho. Temos apenas 5 pessoas, mas isto ainda é um esplêndido reino anão, Lally. Os anões que vivem aqui, né, no profundo oceano. Lally Ho, você ouviu sobre a lâmpada mágica? Se você retornar lá para seu lugar original, o poder da lâmpada reviverá, Lally. Lally Bo está cavando o túnel. Lally, ele diz que vai para todos os cantos do mundo. Quem será esse cara? Lally Bo. Vejamos aqui. Uma venda. Equipamentos cristal. As coisas boas, mas temos tudo. Não precisamos de nada. Bora. Vamos por aqui. É aqui que é o túnel que o carinha aí, né? Está fazendo. Nossa, o cara ralou, hein? Eu cavei todo este caminho, mas eu ouvi estranhos sons logo acima. Não há uma floresta acima daqui? Então ele está insinuando que aqui há aquela floresta que dá na cidade da miragem. É uma pista aí, né? Mas já sabemos. De qualquer forma, valeu. Bora. Eu amo essa musiquinha de oceano. Jogo salvo. Vamos por baixo aqui. Estamos quase lá. Flutuar novamente. Aqui, ó, nós caímos. Ainda não podemos ir. Temos que fazer uma sequência aqui. Vou deixar essa batalha aí. Titã também, pessoal. É uma boa pedida contra esses caras. Minha canção Requiem. E fim de batalha.
Tranquilo até agora. Ok. Agora vê os encontros um atrás do outro. Estava demorando. Agora sim. Kaiser Knuckles. Isso aí é bom para equipar no monge. Não precisamos. Andar B7. Chegamos. A terceira placa. Oink, oink. Do mestre X-Death. Oink. Uma ordem para que eu. Oink. Vá também. Oink. Oink, oink, oink. Pessoal, não vou nem me aprontar contra esses caras, não. Vou usar só aqui, ó. O Odin. Se eu acertar aqui, ó. Isso, extremo real. Tchauzinho. Fim de batalha. Só isso e mais nada. Aliás, no Final Fantasy VI tem os inimigos também no Sonho de Sian, que é bem parecido com esses caras. Obtido a terceira placa. Há alguma coisa escrita na placa. Uma mágica selada no Rio de Magma. Maravilha. Obtida a magia dimensional Meteor. Essa magia é muito boa. Agora sim, temos a magia, né, que vale a pena. Para Ferris e sua habilidade Jinku. Aqui, ó. Meteor. Top. Bora, né? Deixa eu ver aqui. Aqui, pessoal, ó. Roleta. Falta para nós completar todas as magias azul. Mas antes de voltar na Torre da Fênix para isso, eu posso pegar depois também, mas eu quero pegar tudo neste vídeo. Vamos atrás da quarta placa. Sem resenha, bora. Dá tempo demais, 12 minutos apenas de vídeo. Quero fazer render. Aqui é a cachoeira de Story. Só que aqui embaixo é onde entramos. Dá aquela dormida. Recuperar nossas forças. Prontinho. Todo mundo renovado. Aqui já viemos antes. Batalha inútil. Bem aqui, ó. Deixa eu mostrar uma coisa. Vamos aí. Tem isso aqui na Academia Lâmpada Mágica. A Lâmpada Mágica aqui em Final Fantasy V funciona tipo Magic Seeds, pedras que chama Espias Aleatórias de Final Fantasy VI. É que você pode recarregar depois de você usar ela duas vezes ou três, se não me engano. E outra vez esses caras aqui. Vou deixar a batalha porque, né? Não custa nada. Mesmo esquema. Chama level 3. Pronto. Deixa eu usar aqui Shuriken. Pronto. E a Lena novamente encerrou a batalha. Isso aí. É a última por trás de uma cachoeira protegida por água. A última placa, pessoal. Quarta placa aí. Deixa eu ver por aqui. Gel Walter. Bom, uma cildrinha aqui, né? Pega muito bem contra inimigos do elemento água.
Mas não foi suficiente? Vai na porrada mesmo? Prontinho. Agora, aqui, primeiro esse baúzinho. Uma faca, na verdade é uma faca do vento, pessoal. Só que a tradução ali, né, orca, não nos informa direito. É uma faca Erk Knife. Tchauzinho para vocês. O sapinho segurou as ondas. No! Crítico! Nossa! Dois críticos seguidos? Que lindo, Lena! Bom, deixa eu ver. Mercury Bat. Vou só atacar com esses caras mesmo. Eles têm vazão. Buds, resolve. Certo. Tem que pegar um casco. E um éter. Tem um inimigo aqui, pessoal. Até agora não encontrei. Brabo. Vou falar de uma vez, é o Tom Berry. Tenha cuidado com ele, hein? Aqui temos um drink gigante. Ali tem um esqueminha para pegar aquele baú. Vamos fuçar nesse interruptor aqui, ó. Corre, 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 corre. Aê, protect. Já temos o suficiente. Não foi o Tom Berry, mas... inimigos novos, né? Coral. Essa cidra é boa também, hein? Me esquivei ali. Aqui dá boa experiência, bom gil, bom lugar para se upar. Vamos. Fall Guard. Taca normal esse cara. A gente está se esquivando de todos os ataques físicos. Isso é muito bom. Fênix Down. Espera. Tem um baú aqui. Bem aqui. Anel Muro, mais um. E aqui é o caminho, né? Ponto de salvamento. Pessoal, eu esqueci um item aqui atrás. Aqui mesmo, ó. Quando pegamos o drink gigante ali, ó. Beleza? Tem um Runa Edge. Lembram? Ok. Estamos de volta no ponto de salvamento. Fui lá só buscar aquele item que eu tinha esquecido. Podemos seguir. Aqui. Tem tipo um... pequeno assim, quebra-cabeça, um puzzlezinho lero-lero. Artemis é um arco muito bom. Quem está usando o arqueiro, equipem. Eu quero o Tom Berry. Cadê o Tom Berry? Opa, 12.000 MD. Pai gosta.
Essa espada é boa. Uma espada que aumenta ataque mágico. Vamos ver agora. Poder mágico, exatamente. Deixa eu ver. É, tá bom. Minha mania de sempre, né? Ficar organizando os itens. Quem tem toque é foda. Pessoal, é para cair mesmo nesse buraco, viu? A intenção era essa mesmo. Gigante é um machado. É um bom machado. Pronto. Olha só. Fuma. Essa estrela é difícil, viu? Tem que achar alguém que eu possa roubar e fazer o truque do glitch. Olha aí. Tive que fazer um rodeio aqui para achar o Tom Berry. Esse cara, pessoal, usem todas as suas forças contra ele. Se ele chegar perto, é hit kill. Mas como estou com vestimenta miragem, talvez ele não acerte esse ataque fatal em nós. Usem rapidez. E desçam a madeira nele com magias mais fortes, ataques físicos mais fortes que você tiver. Que delícia! Essa magia é boa. Pegou uma Sildra nele. E ele está chegando perto. Pessoal, deixei agora o Butt só com 4 ataques. Porque eu equipei escudo nele. Beleza? É mais eficaz. Olha o sacro aí, Holly. 4.539? Usa um Quick com Meteor 2 vezes. Vamos ver se ele não cai agora. Dá 4 hits. Os valores dos danos depende, né? Meio que aleatório. Cai, miséria. Tá vivo ainda? O cutelo errou. Mas o outro ele acertou. Poderia ter usado o golem, pessoal. Eu não usei. Façam isso. Enfim. Cai aqui. E chegamos. Se eu não me engano, podemos roubar uma coisa boa dos Tom Berries, mas é arriscado. Qualquer coisa, notifico aí. Obtido o 4ª placa. E beleza. Aquele pedaço. Não posso deixar você o pegar. Mais um capanga do X-Death. Quando o mestre X-Death ganhar o poder do vácuo, o mundo de monstro nascerá. Você não poderá ficar em nosso caminho. Opa. Olha só o que aparece. Nor consome com ele. O monstro foi morto por Leviatã. Esse é brabo. Pessoal, deixa eu dar uma mexida aqui, me ajeitar. Ok. Eu coloquei Anel Coral. Leviatã, meu poder da água, o poder que jorra sobre todos, purificando todos. Eu darei apenas para aqueles com poder de lutar com o vácuo. É com nós mesmo. Eu equipei Anel Coral em todos que absorve água. Façam isso. Deixa eu usar aqui um Big Guard. Deixa eu ver mais o que eu faço. Quick. Vou absorver isso aí. Que beleza. Agora é Quick e Meteor toda hora. Quero nem saber, meu amigo. Antes um rapidez. Agora sim. Meteorzinho.
Fraqueza dele, pessoal, é raio. Mas o Meteor tem nada a ver. Ignora a defesa. Maré alta, mais HP. Deixa eu ver aqui. Eu posso usar aqui, ó. Golei. Dessa vez não vou me esquecer. Nossa, Lena. Lena quer nem saber de papo, não. Tá descendo a chicotada. Vou usar a espada mágica aqui, pessoal. Agora eu vou milhar. Raio 3. Ok. Vou aumentar a força do Buds. Poção. Mais dente de dragão. Enquanto isso, ele restaura o nosso HP. Olha o escudo Aegis Shield que eu coloquei no Buds. Por isso eu deixei ele só com 4 ataques. Porque esse escudo ele repele ataques mágicos. Muito bom. Olha só que pancada. Acabou pra ele. 4 hits de 9.999. Com espada mágica. Raio 3. Que é a fraqueza de Leviathan, né? Aí não teve jeito pra ele. Obtido a ESP Leviathan. Um clássico aí também da franquia. Muito bom. Pessoal, tô nem perdendo meu tempo roubando, não. Porque eu já tenho tudo o que quero. E aqui, ó, caso você não queira enfrentar Leviathan, apenas pegue a placa. Só seguir esse caminho. Pronto. Leviathan fica lá. Critério de cada um, né? Beleza, vamos rapidão. Eu ainda quero vencer mais um Esper. Adivinha quem é? Dá aquela dormidinha. Deveria ter feito isso. Poderia, mas eu realmente deixei para este momento. Quando eu fui lá na Torre da Fênix. E, aliás, agora vamos lá aprender a magia azul roleta, a última magia azul, que era também para me ter pego já há um ou dois vídeos atrás. Me desculpe aí. Enfim, temos que ir para lá mesmo. Vamos atrás de Bahamut. Mas antes, né, passar aqui, Castelo de Kuzar, conseguir as nossas últimas armas lendárias. Temos duas placas. Bora, rapaz. Sai da frente, rapaz. Pera aí. Pronto, bora. Venci XDF Soul, ganhei mais uma matéria negra. Beleza. Vamos, vamos, vamos. Ok. Sala do selo. Terceira placa já. Vamos coletar aqui, ó. Arco de Yot. Yot. É um bom arco também. Para a classe do arqueiro. Aqui temos Firebutt. É um chicote. Que causa elemento fogo 3 nos inimigos. Isso é bom. Isso é muito bom. Aqui temos Bastão do Sábio. Eu não sou muito fã de usar bastão, não, porque é muito fraco o ataque físico. É mais o efeito que eles causam que é bacana. Mais uma plaquinha aqui, pera. Desintegrou a terceira placa. Vamos colocar outra, a quarta placa. E coletar os restantes das nossas armas lendárias seladas. Cajado do Mago. Mesma coisa do bastão também. Para mim, são armas irrelevantes. Harpa de Apolo. Até porque eu não uso classe. Só as habilidades delas. Então, tanto faz. Harpa de Apolo. Esse sininho talvez seja interessante, o sino da terra. Vejo isso depois. Não vou equipar nada disso agora. O que eu quero fazer? A nossa última
coisinha neste vídeo. Como eu disse, vamos render esse vídeo. Vamos agora conseguir a nossa última magia azul roleta e também lutar contra o Barramut. Bora, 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 bora. Maldito dragão escuro, Shield Dragon. Chatinho demais. Você vence ele controlando e usa a magia chama dele contra ele mesmo. Causa 4.999 de dano. Quem não viu o vídeo aí e tal, está aí. Estratégia contra ele. Agora sim. Vamos rapidão. Estamos com 30 minutos. Vamos finalizar com chave de ouro este vídeo. Pega o nosso chocobo negro aqui, ó. Ei. Vamos lá. Ai, ai, me divirto fazendo esses vídeos. Vamos parar aqui nessa florestinha e ir lá para a Torre da Fênix conseguir a nossa última magia azul. Vamos rapidão encontrar o inimigo e mostro na batalha. Aqui está. Roleta. Com bela dona. Pronto. Só matar esse infeliz. Eu tirei a maioria dos meus equipamentos, pessoal, pra ver se a roleta funcionava comigo, porque, sei lá, não tava funcionando. Aí, estressei, tirei tudo e... consegui. Se controlar ela, não dá certo também, então... enfim. Aí, aprendeu roleta. Ok, agora vamos voltar lá para a Floresta do Chocobo. Vou me arrumar. E já volto. Beleza, pessoal. Deixa eu mostrar aqui. Olha só que delícia todas as magias azul. Completamos, enfim. Vamos assim, ó. Mesmo esquema que enfrentamos o Leviatã. Só que, porém, eu agora equipei Anel Muro. Anel Refletir em todos. Porque tem dois golpes brabos do Barramut que vamos refletir contra ele. Beleza? É um ataque que tira muito dano. Esse é o ataque principal. E o tal de raio de fogo, laser de fogo também. E essa montanha aqui, ó. Montanha do Norte. Eu vou pular lá para o topo onde o Barramut está. Beleza, pessoal, já estamos aqui no topo da montanha onde encontramos Hiryu no início do jogo ainda. Então, já pulei logo para o encontro com Barramut. E ele assim aparece, gigantesco, sobrevoando toda a montanha. Ele nos lançou um desafio e aqui estamos. Vocês que abriram o selo, derrotem-me e o meu poder será de vocês. Bora pro pau. Pessoal, como eu disse, ele usa de Mega Flare. Se você conseguir refletir, é dano máximo nele, 9.999. Vou me defender aqui com o Muro da Terra. Vou usar de tudo contra ele. Não posso usar Big Guard e nem Rapidez, porque senão vou refletir e vai cair no Barramut. E também, pessoal, uma coisa que pode ajudar bastante é você equipar escudos de fogo e gelo, porque ele ataca com todos os elementos. Ele ataca com gelo, ataca com fogo, ele ataca com Aqua Breath, ele ataca com raio, tudo o que você pensar. As únicas coisas que conseguimos refletir é o raio atômico e Giga Flare. Não sei porquê, mas enfim. Poderia refletir também as outras magias, certo? Mas tem uns escudos aí, se quiser absorver os ataques de fogo e gelo. Tipo agora, poderia ter absorvido se eu tivesse com escudo de fogo. Enfim. Vento branco funciona de boas. O negócio aqui é não perder tempo com ele. Terremoto foi ineficaz porque estamos com flutuar. Não subestimem o Barramut, porque ele é brabo. Certo? Só descer a porrada aqui sem dó e o mais rápido possível
para que ele não use seus ataques. Deixa eu ver o que mais posso fazer. Vou aumentar a força aqui do Butts, porque eu já usei a espada mágica mais chama, que é Flare. Vou me defender aqui, atacar com o Butts de uma vez. Quatro vezes. Toma! 4 hits de 4.617. Tchau! Fim da batalha. Pronto. Então está aí, pessoal. A estratégia básica contra o Bahamut. E simplesmente usa de tudo que vocês têm. Obtido a Esper Bahamut. Bom, conseguimos enfim todos os Espers. Agora vamos sair daqui. E vamos voltar lá para o Chocobo Negro. Ok. Pessoal, então no próximo vídeo eu voltarei com o level 99. E tudo mais. E eu vou ficando por aqui. Obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.